Este é um novo dia! Aleluia! Aleluia! This is the day that we should rise and... Este é um dia que deveríamos nos levantar and shine in the power of Jesus Christ. E resplandecer no poder de Jesus Cristo. Gross darkness settling up on the earth. Escuridão caindo sobre a terra. There should be a new day for us. Deveria ter um novo dia para nós. Yes, indeed. Sim, verdadeiramente. Doing it just the way he does it. Fazendo justamente do modo que ele faz. But turn to his word. Mas voltem-se para a palavra dele. And see the promise. E vejam a promessa that's promised for this day. Foi prometida para esse dia. You know where you're living in daylight or not. E saberão se estão vivendo na luz do dia ou não. Changing the calendar doesn't change the time. Mudando o calendário não muda o tempo. It only changes the calendar. Somente muda o calendário. Now closely listen. Agora ouçam bem. Do as David did. Façam como Davi fez. Put your future in his hands. Ponham o seu futuro na mão dele. What am I know what to do? Como? Quem sou eu para saber o que fazer? Brother Branham. Irmão Branham. Put your future in his hands. Ponha o seu futuro nas mãos dele. No matter what comes or goes, não importa o que aconteça. Trust him. Confie nele. He is the word. Ele é a palavra. Now know. David said. Agora saiba. Davi disse. His time is in my hand. Seu tempo está em minha mão. Trust in him all the time. Confiar nele o tempo todo. Always trust in him. Sempre confiar nele. He knew who held the future. Ele sabia quem tinha o futuro nas mãos. Sure, David did. Davi sabia. That's reason he could say this. É por essa razão que podia dizer isto. There's only one who holds the future. Tem apenas um que tem o futuro nas mãos. That's God. É Deus. So you hold the future. Então ele tem o futuro nas mãos. Let him hold you. Deixe-o segurar você. All right. Some people say, but Brother Branham. Algumas pessoas dizem, mas irmão Branham. I have tried. And I have tried. Tenho tentado e tenho tentado. But wait a minute. Mas espere um minuto. Patience is virtue. Paciência é virtude. Patience is Holy Spirit virtue. Paciência é virtude do Espírito Santo. They that wait upon the Lord. Os que esperam no Senhor shall renew their strength. Renovarão as suas forças. You say, how can I wait any longer? Você diz, como posso esperar mais? Just keep on waiting. Fique só esperando. When you've done all you can do to stand there. Quando você fez tudo o que pode para ficar firme, então fique firme. Stand. Veja, apenas fique firme. How am I going to stand? Como vou fazê-lo? Fique firme. He said it's the truth and it's the truth. Ele disse que é a verdade e é a verdade. He said it'll happen how I... Ele disse que acontecerá. Como? No, but it'll happen. Não sei, mas acontecerá. He said so. Ele disse que assim. He promised it. Ele prometeu. If he promised it, it's going to happen. Se ele prometeu, vai acontecer. Sorry. É só isso. Sorry, Keith. Wait. Não pode ser desperdiçado.